Beleza, esse é o meu novo curso, Nova Pisadinha no Contrabaixo. É isso aí. Total 30 aulas, tá? Que será enviada uma vez por semana lá no grupo do WhatsApp. Então as inscrições já estão abertas, tá? Então não perca essa oportunidade. E o valor promocional de lançamento só R$25, taxa única, galera. É isso aí, você paga R$25 e vai ter 30 aulas, tá? Sendo uma aula por semana lá no WhatsApp. Então não perca essa oportunidade, tá? O grupo já está formado, só falta você estudar, tá ok? É isso aí, te aguardo do outro lado.